O tráfico de animais, ele perpassa qualquer barreira e o Brasil não fica fora dessa questão do tráfico de animais silvestres, né? Que movimenta volume de milhões e milhões de dólares no mundo. Então, há espécies de papagaios, né? A Amazona aestiva, que é o papagaio verdadeiro, ele tem um atrativo muito grande para a população aqui no Nordeste, enfim, no Brasil e mundo inteiro, por conta, principalmente por eles aprenderem a repetir os sons, né, as palavras, e também pela sua cor, enfim. Então ele sempre esteve muito envolvido nessa questão do tráfico. Muitas pessoas têm o interesse de terem esse animal em casa, como pet, para justamente por esse contato, por ele ter essa afinidade com o proprietário, muitas vezes, né, com a pessoa que está criando. E isso, na verdade, gerou um problema muito grande, porque esses indivíduos eles começaram a decair a população na natureza por conta do tráfico. Que era a cultura de apreensão de papagaio, todo mundo tem um papagaio, tem um periquito, né? E não era para as pessoas, isso estava dentro de uma cultura, não estava dentro de um crime, né? Então é essa coisa que quando você vai mexer em cultura, você não pode só ver a lei. Cultura é um feixe que está os pensamentos, os sentimentos, a vivência de uma humanidade, que para você cortar ela, você vai ter que caminhar junto com elas em algumas coisas. Antes do projeto, sempre eu notava um pouco vazio, faltando alguma coisa para complementar a nossa convivência sobre a natureza. Antes eu fazia, eu destruía, né? A natureza. Eu era caçador, até esse papagaio eu caçava. E hoje eu não tenho coragem de fazer mais isso. Esse processo assim, de retirada de um papagaio, ele pode custar ao ambiente, né, cerca de 900 animais que viriam a contribuir para a natureza. Ou seja, durante a descendência dele, ele teria cerca de 900 descendentes naquela linhagem específica ali próxima, né, a ele. Então, assim, cada vez que a gente consegue recuperar um animal desse, a gente consegue desfazer um pouco do dano, do crime que foi cometido retirando ele da natureza. Né? Muitas vezes esses papagaios eram retirados das casas, né? Faziam a apreensão desses animais, né? O resgate desses animais com essas pessoas que criavam de forma ilegal, mas não se tinha o que fazer com eles. O animal, ao ser apreendido, ele precisava ter essa destinação, ou seja, esse retorno para a natureza. E como é um animal que precisa de certos detalhes no processo de reabilitação. Eu não poderia simplesmente pegar um animal de 30 anos de cativeiro, 15 anos de cativeiro, e abrir a gaiola e soltar. O papagaio verdadeiro, ele é um problema em todos os centros de triagem do Brasil. É um problema de superlotação em todos os setas. Os setas estavam muito cheios, a natureza já estava deficiente dessa espécie. Porque aqui o papagaio da Caatinga, ele já não tinha mais a presença dele nessa região. Eu só via papagaio na televisão. Meu pai e meu tio diziam que aqui já existia papagaio aqui. Mas eu nunca cheguei a vê-lo, só por televisão. Você tem que ter o desenvolvimento, mas o desenvolvimento ele tem que estar aliado à questão de conservação da natureza. E isso fez com que os próprios governos eles começassem a olhar para o próprio ambiente que eles estão. E isso é o caso do estado de Pernambuco, né? O estado de Pernambuco ele vem, né, olhando para a questão ambiental de outra forma. Em 2010 a gente iniciou esse projeto. O projeto Papagaio ele surgiu como uma mão na roda realmente para esse problema, né? Uma solução para esse problema. Porque a partir daí, então, a gente tinha como fazer, de fato, a reabilitação desses animais, formar novos bandos e, assim, fazer a devolução para a natureza.
E o que é que acontece? Com isso, o projeto ele vem a resolver uma questão, uma problemática incisiva dentro dos setas e outra que é a baixa população desses animais no ambiente de Caatinga. Ou seja, a gente iria dar uma destinação correta, desfazendo o crime, né, o dano ambiental, e aí construindo algo novo e importante para, no caso específico, para o ambiente de Caatinga. E a partir daí, então, foi criado o projeto que começou, então, a ter um rodízio, né? Uma rotina mais cíclica desses indivíduos que estavam nos setas, que passaram, então, a ser devolvidos à natureza. A gente começou a fazer os contatos, parcerias, no intuito de que houvesse a estrutura para a reabilitação. E há 10 anos atrás, né, a gente criando aqui o centro de triagem aqui no oeste de Pernambuco para a transposição do São Francisco, né, o governo, na época o governo federal, né, o IBAMA solicitou que a gente auxiliasse, né, essa questão dos papagaios que estavam no IBAMA. E a gente fechou com o Semafauna, né, com o Centro de Manejo de Fauna da Caatinga na Univasf, de Petrolina, para começar esse processo de reabilitação. A partir daí, instituiu-se rotinas. Escolher, triar animal por animal, né? E aí anilha de aço inox individual, microchips também, para garantir que mesmo que a anilha caísse, a gente continuasse tendo a identificação específica daquele animal. Eles passam por um momento de readaptação, principalmente alimentar, que normalmente nas casas a alimentação é fornecida errada, né? É fornecida uma ração ou desbalanceada, ou muitas vezes nem é uma ração. Né, fornecida muita alimentação humana para o animal, e eles vêm deficientes e vêm também de uma forma que não estão acostumados a comer aquilo que eles vão encontrar na natureza. E em segundo, né, começar a formação dos grupos, que é a socialização dos animais. Então eles vão para um recinto maior, né, e aí a gente já forma bandos, é feita uma triagem antes disso. Nesse momento, na verdade, no momento de introduzir no cativeiro maior, no recinto maior, onde esses animais eles são triados e é visto asa, se estão com asas completas, se tem um score muscular razoável, né, onde ele vai conseguir alçar voo e disputar território também. E algumas vezes já aconteceu de, já nesse momento do recinto, já formar casal, né? Já ter a formação de casal. A gente sabe que os psitacídeos eles têm essa afinidade, né? E quando eles escolhem um parceiro, eles permanecem com esse parceiro o resto da vida. E nesse viveiro de voo, a gente começar a ter o desenvolvimento da musculatura, né? Já que muitos dos animais tinham 10, 15, 20, até 30 ou um pouco mais de anos. É um recinto externo de telado, então eles têm também o contato com alguns predadores de vida livre, né, que passam voando, carcará, né, alguma serpente que passe próximo ao recinto, então eles já vão também se familiarizando com alguns riscos que eles vão encontrar na natureza. Então esse processo tinha que durar um pouco mais do que um ano, né, para que essa musculatura ela viesse a se formar totalmente ao ponto de um animal ter um desenvolvimento perfeito na hora da saída. Então, a partir do tempo que esses animais estão no gaolão e que já estão aptos à soltura, eles são transferidos então para as áreas, né? Já áreas preservadas, áreas que têm condições de reintrodução desses indivíduos. Na área de soltura são montadas estruturas também como os recintos, para que esses animais eles se adaptem ao local, e só então é que eles vão realmente voltar para a natureza aos poucos. As áreas de soltura voltadas para o papagaio,
elas foram desenvolvidas principalmente no intuito da área ter um ambiente propício. Como assim um ambiente propício? Ter alimento, abrigo, ter estrutura para que os animais eles possam se adaptar no processo, né? E aí foi quando veio a primeira área em Exu, em 2012, que a gente era uma área que não existia mais papagaio, foi extinto os papagaios daquela área, e com isso a gente conseguiu reintroduzir aquela espécie ali. O raio mais próximo de papagaio era 40 quilômetros da região, da área onde foi solto. E aí foi uma graça muito grande, entendeu? Você vê quando as pessoas destroem e nós queremos construir. Então a vida dele para a gente é como se fosse da família. Então é muito gratificante para a gente. Vem essa vinda do projeto do papagaio como uma espécie que ela se torna como se fosse uma espécie bandeira, principalmente para os programas de fauna do estado de Pernambuco. Porque ninguém se falava no interior do estado em conservação de espécies. E hoje o papagaio da Caatinga, nesses 10 anos, ele tem várias parcerias que ela avança o estado, mas tem as parcerias principalmente com os proprietários, né, de grandes fazendas. Ele tem a parceria com a população, e isso que é o diferencial do projeto. Muitos projetos eles são fadados a não darem certo, dos projetos de conservação, porque não tem a população, as populações do lado. E o projeto Papagaio vem há 10 anos trazendo esta relação com a sociedade humana. Hoje faz parte da nossa rotina, né? Que eles convivem com a gente vê, a gente convive, a gente dá comida. Então isso pra gente é muito bom. Sempre tem aquilo que já se tornou um compromisso. Todas as manhãs da comida, quando às vezes a gente está aqui, eles tiver um filhote, eles vêm buscar comida onde a gente está. Então, isso é muito bom. E aí, posteriormente, a gente foi construindo novos parceiros, né? Como o parceiro principal, ele tinha uma história voltada, o dono da área, ele tinha uma história voltada à caça, à captura e à criação de animais. E quando a sua esposa, né, ela pediu como presente de aniversário que ele deixasse de criar esses animais, né, de soltar, de não ter mais aqueles animais, de não caçar mais. E ele propôs mais, né, ele propôs se redimir desses crimes, fazendo da sua área, da sua fazenda, um local para conservar as espécies. E aí o papagaio veio como uma espécie guarda-chuva, né, onde a gente vem soltando outras espécies, né, como jabutis, passeriformes, também alguns mamíferos, tipo porco do mato, gato do mato, gato morisco. Hoje, depois que eu cheguei aqui, vendo eles produzindo, os caititu, os papagaios e as cutias que soltaram aqui, só aumentando, eu vim ver que não vale a pena você estar caçando e estar tirando a vida dos bichinhos, prendendo, criando como em cativeiro. Porque os pássaros tá livre, solto. Então, aos poucos, esses animais eles saem do recinto e tem um recinto ainda como apoio, onde é fornecida alimentação. E quando eles se sentem à vontade de ir e não voltarem mais, então a gente considera que o animal foi solto realmente. Juntamente com esse processo é realizado o monitoramento no local, né? Então esses animais eles continuam sendo acompanhados ainda por um técnico, e é avaliado, né, a evolução desse animal em campo, né? Agora de volta à natureza. Então, porque eles foram, como era papagaio ele tem muitas lembranças, eles saíram logo para as casas das pessoas. Então, todas as casas onde os papagaios iam, a gente ia ter uma conversa, ia ter uma revisita, e revisita era visitado quase que semanalmente, essas casas eram visitadas
para estar lembrando que esse passarinho, esses pássaros fazem parte de um projeto e que eles não poderiam passar a atrair esses animais para sua casa, como a amizade antigamente, né? Se as pessoas se acostumarem com esse pássaro solto. Então, para isso, era um monitoramento intensivo, né? De cativar as pessoas. Eles ficaram vindo alimentando isso aí, vinha, visitava as escolas, as crianças tomaram identidade com isso, os educadores também. Então, até ele ter algum produto, algum papagaio nascendo no ninho, nasceu uma consideração a esses animais. Porque, como tinha o projeto, a gente não podia deixar um papagaio na casa de ninguém. E as pessoas já sabiam por quê, né? Você não ia ferir o sentimento das pessoas. Não, a gente só ia cumprir o que foi conversado com a comunidade, o que era da proposta do projeto. Aquela pessoa que cria os animais, que é a principal força motora desse projeto, que é a conscientização dele, da pessoa que cria o animal, conscientizar a entregar e desapegar, né? É o que eu costumo dizer, que é o amor verdadeiro, o amor livre, ou seja, onde a pessoa pensa no melhor para ele, independente se por algum momento ele vai ter um sofrimento por a sua falta, mas que isso vai ser compensado ele em estar com os seus, né? Ele está novamente tendo uma função real na sua vida, que é a de contribuir com a natureza. Eu tomei conhecimento do projeto através de uma colega que é veterinária e de um outro colega que estuda na Univasf. E relatei que tinha um papagaio e que achava interessante que ele voltasse para o habitat dele. E eles me orientaram a trazê-lo, já que aqui tem um trabalho de reabilitação. Conversei com minha mãe, porque ela ainda ficava um pouco irredutível, já que a gente tirou esse animal do habitat dele bem novinho. E eu consegui convencê-la. Eu acho importante que ele volte para o habitat, que ele retorne para a natureza. E tomei essa atitude e vim aqui hoje entregá-lo. Acho que nunca é tarde para trazê-lo e que ele possa conviver com outras aves e voltar a ser feliz. Em alguns processos, as pessoas mudam totalmente quando vê o animal em vida livre, solto, voando, e passa até a não reconhecer um papagaio como aquele animal ali voando. Um dos principais desafios do projeto era justamente mudar essa concepção de que um papagaio com muito tempo de cativeiro, ele não poderia mais ser solto. Então a gente teve experiências de soltar animais com 30 anos, esse animal ele tá lá na primeira área de soltura, já o quê? Já há 8 anos, e reproduzindo, tendo sua família lá, seus parentes. A rotina melhorou muito, quer dizer, os visitantes da região aumentou para cá, porque muita gente não conhecia, como tem muita gente ainda que não conhece o papagaio verdadeiro, você vê a olho nu, certo? Então, foi muito gratificante nesse sentido aí, para todos os aspectos que a pessoa imaginar. Eu diria que ele é o virgulino, né? O projeto virgulino, o projeto da Caatinga, o projeto que se fortaleceu, principalmente porque ele se torna simbólico de resistência do estado de Pernambuco. Hoje nós temos a reprodução, os bichos nascendo nos ninhos, né? Já muitos pesquisadores, muitos estudantes querendo participar, unidades de conservação sendo propostas, e dentro dessas unidades de conservação estão sendo colocado como prioridade inventário de fauna, e aí dentro do inventário tem os levantamentos, os inventários de aves, e dentro das aves aí o papagaio ele aparece, né? Ele aparece como um carro-chefe também, né? Para as unidades de conservação dentro do bioma Caatinga no estado de Pernambuco.
Nesses 10 anos, a gente veio evoluindo no sentido de entender melhor o processo de reabilitação, otimizar esse tempo, né, otimizar o processo onde os animais ficam nesse cativeiro até o tempo de ser solto, também de melhorar algumas formas de fazer esse processo, como entender que animais formados casais já em cativeiro são muito mais aptos a se adaptar muito mais rápido no ambiente livre. E também a gente, dentro das parcerias, né, que a gente veio formando, justamente para entender melhor isso, começar a expandir ele, como é papagaio da Caatinga, expandir ele para outras regiões da Caatinga, né? Tentar estimular isso e também monitorar essas populações naturais. Expandir para outros estados, certo? Oferecer essa tecnologia e também poder monitorar melhor o processo das populações naturais. Vai ter que melhorar parcerias antigas, como parceria com a Polícia Militar Ambiental, na parte de repressão, com o IBAMA também, a Univasf, a Universidade do Vale de São Francisco, onde a gente consegue, através dela, fazer grande parte do processo de reabilitação também. Ter em mente que isso não foi feito só, né? Isso foi feito em conjunto, e agradecimento imenso a todos os parceiros, ao IBAMA, que inicialmente o principal incentivador disso, né? Desse projeto acontecer, da CPRH em ter também adotado esse projeto para si, e também a Univasf, o Semafauna, né, que sempre foi parceiro desde o início, sempre topou e sempre quis isso. As instituições de defesa como Ministério Público, Polícia Militar, no caso a CIPOMA, né? Então sempre tivemos juntos. Eu não sei nem expressar o sentimento que eu sinto quando eu vou botar uma comida que eles vêm alegria, gritando para comer essa comida. O que a gente está fazendo, o que a gente pode fazer, a gente continua fazendo, esperando que, até Deus nos permitir, nós estaremos prontos para recebê-los e dar o melhor possível, entendeu? E que alguém no futuro permaneça e continue com a obra. É porque permanece, né? O amor é tudo. O amor é a base de tudo, é o alicerce. Então, você tem que conviver como marido e mulher, tem que conviver como irmão, tem que conviver como amigo. Então, acho que é um conjunto de tudo. É uma parceria, entendeu? Né? É. Em todas as horas, né?